no blog do Farina. Estou de volta na comitiva do Geraldo Barbudo e agora já tem carne na churrasqueira. Tá aqui o churrasqueiro, o segundo churrasqueiro ali, né? E aqui eu preparo o lanche, né? Isopor cheio de cerveja, refrigerante. Ah, já tem a carne assada. Olha só que beleza. E esse aqui é o Geraldo Barbudo. Esse é o Geraldo Barbudo. Esse é o dono da comitiva. O Barbudo, velho. Prazer, hein? Parabéns aí pela festa. Obrigado. Aquele é o Roberto Mago. Aqui o meu amigo. Aqui é o Xadã. Olha o nenenzinho ali. Ô, Pari! Ô, Pari! E o filho aí já tá dormindo. Prazer, hein? Ô, Pari! Oi! Esse aqui chama Roberto Mago. Roberto Mago, é da comitiva? É, Roberto Mago é da comitiva aí. Tudo bem, Roberto? Tudo bem. Queimou a máquina, velho.